nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, peregrinos, sejam todos bem-vindos a este santuário, sobretudo aqui na capelinha, onde nós nos encontramos ao pé de Nossa Senhora de Fátima. Estamos a vivenciar esse tempo que nos prepara para celebrarmos o Natal, o tempo do Advento. É o tempo de reorganizar a nossa vida interior. Por isso, para melhor celebrarmos esses santos mistérios, peçamos o perdão pelos nossos pecados. Confessemos, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. Peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, oremos. Despertai, Senhor, o vosso poder e vinde socorrer-nos. Apressai, misericordioso e propício, a salvação que os nossos pecados retardam. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, que vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Isaías. Naquele dia cantarão este hino na terra de Judá. Nós temos uma cidade forte, muralhas e fortificações foram postas para nos proteger. Abri as portas para que entre um povo justo, um povo que pratica a fidelidade. O seu coração está firme, dar-lhe-eis a paz, porque em vós tem confiança. Confiai sempre no Senhor, porque o Senhor é a nossa fortaleza eterna. Humilhou os habitantes das alturas, abateu a cidade inacessível, derrubou-a por terra, arrasou-a até ao solo. Ela é calcada aos pés, os pés dos infelizes, os passos dos pobres. Palavra do Senhor. Thank you.
porque é eterna a sua misericórdia. Mais vale refugiar-se no Senhor do que fiar-se nos homens. Mais vale refugiar-se no Senhor do que fiar-se nos poderosos. Da justiça entrarei para dar graças ao Senhor. Esta é a porta do Senhor, os justos entrarão por ela. Eu vos dou graças porque O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas só aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Todo aquele que ouve as minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente, que
que edificou a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as torrentes e sopraram os ventos contra aquela casa, mas ela não caiu, porque estava fundada sobre a rocha. Mas todo aquele que ouve as minhas palavras e não as põe em prática é como o homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as torrentes e sopraram os ventos contra aquela casa. Ela desmoronou-se e foi grande a sua ruína. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos, esse tempo do Advento é um tempo bonito de prepararmos não somente o exterior das nossas casas, mas também o interior da nossa vida, para melhor celebrarmos o mistério da encarnação e do nascimento de Jesus. No evangelho que nós acabamos de escutar, nós percebemos que Jesus conta uma parábola para os seus discípulos, para poder lembrar a eles e também a nós que a verdadeira religião não vive de palavras. Aquele que professa a fé em Jesus não pode viver em palavra ou de palavras e também não pode viver a fé de maneira circunstancial. Ou seja, eu vou à igreja, à missa, quando me apetece. Eu rezo quando tiver vontade. Jesus lembra logo ao princípio: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. A fé que Jesus convida seus discípulos a viver é uma fé que se compromete. É uma fé que, para além dos nossos atos religiosos, possamos manifestar esta fé através do amor, através do perdão, através de ajudar aqueles que mais precisam. Ser humildes. Vivemos no tempo da intolerância. Quase ninguém tem paciência. Vivemos no tempo da arrogância, do egoísmo. E o Senhor chama-nos a atenção que nem todo aquele que diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Para dizer para aqueles que dizem, eu não vou à missa, mas eu rezo todos os dias. Eu não rezo todos os dias, mas eu tenho fé em Deus. E Jesus vai lembrar, não basta dizer Senhor, Senhor. É necessário uma opção concreta. É necessário radicalidade. É necessário permitir com que a palavra do Senhor seja a nossa fortaleza. Como bonito nós ouvimos nessa primeira leitura que o Senhor anima a caminhada daqueles mais abandonados, pobres, do seu povo que está no exílio, para dizer que nós temos uma cidade fortificada e o nosso alicerce, a nossa cidade é Cristo. Bonito quando vemos que confiai sempre no Senhor, porque o Senhor é a nossa fortaleza eterna. Não devemos colocar a nossa confiança nas pessoas. Não devemos colocar a nossa confiança em ninguém, a não ser o próprio Cristo. É Ele a nossa fortaleza, é Ele em quem nós devemos confiar em primeiro lugar. Porque quando nós colocamos a nossa confiança nas pessoas, logo a seguir sabemos que somos decepcionados, porque nós mudamos. Muitas vezes não conseguimos dar uma resposta concreta àquilo que nós decidimos viver. Somos frágeis, mas o Senhor não, porque o Senhor cumpre tudo aquilo que prometeu. Então, meus irmãos e minhas irmãs, esse tempo do Advento é o tempo de voltarmos a confiar no Senhor e na Sua Palavra. Confiar porque Ele é que caminha conosco,
é que conhece a nossa vida. É Ele que nós esperamos na sua segunda vinda, mas devemos estar preparados para que quando Ele voltar, encontre-nos com coração aberto e portas para poder acolher na nossa vida. Então, abri as portas para que entre um povo justo, um povo que pratique a fidelidade. Esse aqui é o que Deus espera de nós. Um povo seu, que tenha consciência dessa pertença, mas um povo que pratique a justiça, um povo que viva em busca de ser fiel a Deus. Não permitamos, caríssimos irmãos, deixarmos ser levados pelas nossas fraquezas, pelos impulsos do nosso coração, que muitas vezes direciona totalmente para o caminho errado, o caminho da infidelidade, o caminho da mentira, do ódio, da arrogância, do orgulho, da prepotência. Isso não condiz com o caminho daquele que deve viver em Deus, viver para Deus. É isso que o tempo do Advento vem recordar-nos, que nós pertencemos a Cristo e que nós devemos, todos os dias da nossa vida, renunciar ao mal e às práticas que não agradam a Deus, para podermos viver livres e com o coração aberto, com espaço para que o Senhor venha fazer morada nele. Muitas vezes o nosso coração não tem espaço para Deus, tem espaço para tudo, menos para Deus. É importante, por isso, esse tempo forte do Advento, para ir à confissão, para limpar a casa interior. Muitos estão preocupados, como sempre, todos os anos, em enfeitar a sua casa com as luzes, não é? Com as bolas coloridas, que transmite luz, felicidade. Mas o interior, cadê a luz? Não é? Nós também precisamos brilhar dentro de nós. Precisamos também preparar a nossa casa interior para receber Jesus. Então, a proposta que hoje a Palavra de Deus convida-nos é viver na verdade. Não basta só dizer Senhor, Senhor. Não basta dizer que crê nele, se as nossas práticas não condizem. É necessário a prática do amor, do perdão, da misericórdia, da tolerância para com aqueles que nós muitas vezes não damos bem. A força e o poder de Deus é maior do que tudo. Se eu não consigo, então devo colocar a minha confiança no Senhor e esperar nele, porque Deus pode tudo. Então, confiando a nossa vida, a Nossa Senhora, e que tanto esperou com alegria o seu Filho Jesus e continua a esperar a vir na sua glória, nós também queremos pedir a força, o entendimento, a sabedoria para poder viver a nossa fé comprometidos com aquilo que o Senhor espera de nós. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, invoquemos o Senhor, que é a nossa fortaleza eterna, dizendo cheio de esperança: ouvi, Senhor, a nossa prece. Por todos os cristãos desta diocese, para que vivam em paz com toda a gente, na fidelidade e no amor para com Deus, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa prece. Por todos os responsáveis do Estado, para que aliviem as cargas dos mais débeis e consolidem os passos dos mais pobres, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa prece. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la contra as premissas de guerra, continuamente renascem, leve os decisores políticos a construírem um mundo novo, oremos. Pelos que tentam refazer as suas vidas,
para que ponham em prática as palavras de Jesus e tenham plena confiança no que Ele diz, oremos. Por todas as vítimas de catástrofes e desgraças, para que imitem o homem prudente do Evangelho e construam as suas casas sobre a rocha, oremos. Pelos estudantes da nossa comunidade, para que descubram que Jesus está mesmo próximo e o reconheçam como o seu melhor amigo, oremos. Senhor nosso Deus, dai firmeza aos nossos corações e fazei brilhar sobre nós a vossa luz por Cristo nosso Senhor. Oremos, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, esses dons que recebemos da vossa bondade e fazei que os sagrados mistérios que celebramos no tempo presente sejam para nós penhor de redenção eterna por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre em toda parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Ele veio a primeira vez, na humildade da natureza humana, realizar o eterno desígnio do vosso amor e abrir-nos o caminho da salvação. De novo há de vir, no esplendor da sua glória, para nos dar em plenitude os bens prometidos que, entretanto, vigilantes na fé, ousamos esperar. Por isso, com os anjos, os arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice de novo, deu graças e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Música.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. Fazei frutificar em nós, Senhor, os mistérios que celebramos, pelos quais, durante a nossa vida na terra, nos ensinais a amar os bens do céu e a viver para os valores eternos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Agora bendigo os objetos religiosos. Ai, o noblesse de religiosos objetos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Agradecendo a Deus pela oportunidade de celebrarmos a Eucaristia aqui neste lugar santo para nós, desejo a todos um bom retorno para as vossas casas. Não nos esqueçamos aquilo que escutamos no Evangelho de hoje. Não basta dizer Senhor, Senhor. É necessário viver a fé com verdade, com amor. É o que mais importa. Então, desejo a todos as bênçãos de Deus e de Nossa Senhora. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Amém.